merda. Mas não temos como vivos. Merda, revoada! Armadilha de choque! Jack,
armadilha de choque. Cuidado, voltou! Armadilha de choque! Conseguimos. Olha, eu queria achar esse laboratório logo. Yeah, vamos nessa. Eu vou levar isso. Pelo amor... Prendeu. Del, me ajuda a abrir isso. Isso foi bem ruim. Jack! Acende a luz! Aí, criança, tudo bem? Bem na hora, Marcos. Bom, nada de laboratório ou tanques de estase, mas... Parece uma cela ou sei lá. Prisão?
Vocês estão vendo coisas que eu nunca vi. Pelo que sei, Niles Sampson, o cientista no comando, fazia experimentos em filhos de mineradores intoxicados pela emulsão. Ele prendeu e usou crianças em experimentos? Eu avisei o que vocês descobririam. Podem perguntar pessoalmente. Peraí, o quê? Como ele ainda tá vivo? Ele se preservou como um construto IA. Ache o laboratório. Encontre o Niles. Jack. Ô, Marcos, a CGO sabia o que esse tal de Niles estava fazendo? Acabaram silenciando ele. É por coisas como essa que eu nunca confiei na CGO. Nem quando minha esposa era a chefe. Certo. Tenta alguma coisa, Jack. Parece que o Niles tinha uma cobaia favorita. Sala de observação. Monitoravam essa criança.
e repugnante. Tudo isso. É. Coitados das crianças. Marcos, quem era esse Niles? O que ele fazia exatamente? Os dados eram restritos. Mas ele era ligado aos Locust. Ou seja, tem a ver com você. É, isso vai servir. Tanques de Stasi. Marcos, achamos o laboratório. Ótimo, mas é melhor evitar esses tanques. Por quê? O que tem lá? Os frutos iniciais e raivosos da pesquisa do Niles são os Cyrus. Da última vez que vi, eles estavam meio irritados. Irritados? Ótimo. Encontrem o Niles. Ele deve estar perto. Sabe, eu tô começando a achar que esse Niles não é um cara legal. Vamos. Acho que eu tô pronta pra conhecer esse tal de Niles.
Então, tem ideia do que vai perguntar pra ele? Tipo, sobre a sua conexão. Acho que eu vou perguntar sobre esse negócio de crianças aprisionadas primeiro. Ok, nada mais justo. E depois? Depois vai ser... O que tudo isso tem a ver comigo? Beleza, Marcos. Conseguimos. Procure um jeito de ativar o monstro do AE. Aí, botem o capacete de alumínio. Marcos, não deu certo. O quê? Vocês estão ouvindo? Tá bom. Nós vamos ouvir? Vocês ouviram? Você está ouvindo? É o Niles mesmo. Continua louco depois de tantos anos. Jack, vem aqui e pega os arquivos que puder. Oh, olá, seu danadinho. Aí, o Jack vai pegar algum vírus estranho dessa coisa? Não sei. Só dá uma limpada nele quando acabar. Ah, merda. A maioria dos arquivos está corrompida, mas... Vários mencionam uma coisa chamada Kador. Tem ideia do que seja? Não. Mas eu tenho. Vou pedir pro Bert checar. O que foi isso? Ah, merda! Vamos, Jack! A limpeza final já começou. Devo eliminar? Não! É assim, vamos! Como me disseram uma vez, bom sonho. Marcos, tá enchendo de gás aqui. Então sai daí! Hora de ir! Vai, vai, vai! Pra cima! Sobe! Merda! Agora ferrou! Epa! Por aí não! Escada! Pela escadaria! Tô enchendo de gás! Vai, vai, vai! Não olha pra trás! Por aqui! O Jack pegou dados suficientes daquele maluco? A gente confere no bote. Vamos, depois do terraço. Kate, tem mais chegando. Esse plano do terraço é pra valer mesmo? Só vai pro outro lado. Ah!
peguei! Merda, suor! Granada de fragmentação! Se fudeu! Tá de sacanagem? Peguei outro! Pronto, pegamos ele! Continua andando! Bom trabalho, Jack. Já que pegou dados suficientes daquele maluco? A gente confere no bote. Vamos, depois do terraço. Kate, tem mais chegando! Esse plano do terraço é pra valer mesmo? Só vai pro outro lado! Na mosca. Pronto, pegamos ele.
continua andando. Jack, armadilha de choque. Só pode estar de brincadeira comigo. Te peguei. Passando pelo prédio até o bote. Jack, armadilha de choque. Peguei outro. Morreu. Com gás ou sem gás? Temos que ir! Retiro o que dizia antes. Nova esperança? Nada agradável. Concordo. Eu acho que eu já vi bastante desse lugar por hoje. Ou amanhã. Ou pra sempre. Vamos voltar pro bote e procurar uma pista concreta. Ei, jovens, conseguiram sair? Sim. O Bert descobriu alguma coisa com os dados? Bastante. Antes dos últimos cientistas saírem de Nova Esperança, alguém mandou uma mensagem de um laboratório em Monte Kadar, uma antiga central Locust. Entendi. Eu já lutei pra caramba naquele lugar. Nunca ouvi falar de um laboratório. Então, isso é bom, né? Pra nós. Se você diz... O problema é que a origem da mensagem é incerta. Então tá. Vamos rastrear a origem da mensagem. Por qualquer torre de comunicação que passou. Sabia que você seria útil pra alguma coisa.
Vai lá e vê se acha alguma coisa para começar o rastreio. Certo, vamos. Você dirige. Eu vejo o trajeto. E as torres de comunicação? Como encontramos? Precisamos de terreno mais elevado. Acho melhor irmos pelo leste. Bom, é aconchegante para quem gosta de lugares improvisados. Dara, seja lá quem viveu aqui, já se foi faz tempo. Arma assegurada. Ok, vai servir.
Beleza. Quantos portões mais a gente vai encontrar nessa porra? Jack, vê o que consegue fazer. Sabe, a velha CGO não levava os créditos pelos avanços tecnológicos desses portões enormes. Ou ela recebeu o crédito que merecia. Bem, vamos entrar e desenterrar ele. Depois a gente cuida do portão. Esquadrinhar. Eliminado. Vai explodir! Aqui em cima. Merda! Kate! Snipers lá no alto! Vamos acabar com eles! Depois a gente cuida do portão! Te peguei! Aqui em cima. Merda! Gente, snipers lá no alto! Vamos acabar com eles. Depois a gente cuida do portão. Eliminado.
outro! Jack, armadilha de choque! Granada de fragmentação! Peguei outro! Tô aqui, Del. Vou ver aqui em cima. Merda! Kate! Snipers lá no alto! Vamos acabar com eles. Depois a gente cuida do portão. Vou ver aqui em cima. Merda! Kate! Snipers lá no alto! Vamos acabar com eles. Depois a gente cuida do portão. Vou ver aqui em cima. Merda! Kate! Snipers lá no alto! Vamos acabar com eles. Depois a gente cuida do portão. Aqui em cima. Merda! Kate! Snipers lá no alto! Vamos acabar com eles! Depois a gente cuida do portão! Ah,
Beleza. Vou ver aqui em cima. Merda! Kate! Snipers lá no alto! Vamos acabar com eles. Depois a gente cuida do portão. Boa, merda. Uma ajudinha aqui!